A receita de hoje é para clarear as manchas da pele, descamar células mortas e estimular o colágeno, dando lugar a uma pele bonita e bem tratada, independente da idade e grau de envelhecimento que sua pele possua. Tudo isso é possível porque as substâncias contidas nessa fórmula possuem ação potente, ação rejuvenescedora para a pele, que vou te explicar detalhadamente no decorrer desse vídeo. A forma de aplicação e quantidade de vezes de aplicação em seu rosto é muito importante que sejam seguidos, para que os resultados surpreendam as suas expectativas. Amigos, não se esqueça de deixar um like no vídeo, isso ajuda muito na divulgação do canal. Comente para que eu saiba que você esteve aqui assistindo o vídeo. E se você ainda não se inscreveu, te convido a se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. Agora vem comigo para o passo a passo. Vamos usar nessa fórmula o leite de rosas. O leite de rosas contém óxido de zinco e cloreto de benzalcônio. Essas substâncias ajudam a regeneração da pele, possuem efeito clareador e é cicatrizante. Vamos usar uma colher de chá do leite de rosas. O segundo ingrediente que vamos usar é o óleo de rícino. Por ser rico em vitamina E, que é conhecido por ser um potente antioxidante, essas substâncias combatem rugas do rosto, clareia a pele e também é capaz de estimular a produção de colágeno, o que é fundamental para manter a firmeza e jovialidade da pele. É necessário usar somente uma colher de chá do óleo de rícino. Misture bem. No rosto, já limpo e seco, espalhe um pouco desse produto com o auxílio do algodão. Passe de preferência à noite. No outro dia, quando você acordar, é só lavar bem o local para eliminar todo o produto da pele. Repita esta aplicação somente 3 vezes na semana e você vai se surpreender com os resultados. Amigos, se ficou alguma dúvida sobre aplicação, forma de uso dessa receita ou qualquer outra dúvida, deixa aqui abaixo nos comentários, eu vou te responder o mais rápido possível. Não se esqueça de deixar um like para ajudar na divulgação, deixe seu comentário para que eu saiba que você esteve aqui participando do vídeo. E se você é novo no canal, te convido a se inscrever. Aqui no canal tem vídeo todos os dias. Até o próximo vídeo. Tchau!